Atenção. Oi, da partida para o quarto páreo, lá para o Frag Glow in the Dark. Ligeiro toma ponta, foge 2 e 3, um show em segundo, arrasa-céu em terceiro. Caveira corre em quarto, por dentro aparece a Cross Sky em quinto, Mucuripe em sexto, Indiguru em sétimo. Terminar a reta oposta, dá início a grande clube Glow in the Dark, o ponteiro 3 e 4, um show em segundo. Lá para fora, Mucuripe tomou a terceira, Caveira corre em quarto. Na quinta colocação, Arranha-Céu, em sexto por dentro vai aparecendo a Cross Sky. E último, Índio Guru, passam da primeira para a segunda metade da grande clube Glow in the Dark, o ponteiro 2 e 3, um show em segundo. Mucuripe junto a Serquintena, Arranha-Céu lutam pela terceira, Caveira corre em quinto, Índio Guru em sexto. A Cross Sky em sétimo, contorna a curva de chegada. Entram pela reta final junto a Serquintena, Glow in the Dark, o ponteiro 2 e 3 lá por dentro, Arranha-Céu avança sobre um show, na luta pela segunda com Mucuripe aberta em quarta, avançando na luta pela terceira, a 400 do vencedor lá por dentro, Glow in the Dark ainda é o ponteiro, avança cá por fora, Mucuripe com boa ação, ele avança por fora, tomou a segunda e avança e vai lutar pela primeira, lá por dentro, Glow in the Dark avança, Arranha-Céu e Mucuripe, Arranha-Céu tomou a ponta, livrou pequena vantagem, Mucuripe avança por fora, Arranha-Céu por dentro, Mucuripe por fora, cabeça a cabeça, Arranha-Céu tem pequena vantagem, cabeça e pescoço, Mucuripe avança por fora, Arranha-Céu tem cabeça, Mucuripe avança, tenta a primeira, Arranha-Céu tem cabeça, Mucuripe avança por fora, tenta a primeira, cabeça a cabeça, cruza a faixa final entre Arranha-Céu por dentro e Mucuripe por fora, depois Glow in the Dark, Índio Guru, Across the Sky, um show e Caveira, é bom aguardar, final duro entre Arranha-Céu por dentro e Mucuripe por fora.